Nessas edições, na visita do Radamés na fazenda, na pecuária GV5, nos traz aí uma animação muito forte, porque na realidade, quando você vê as pessoas reclamando, aqui isso não dá certo, aquilo não dá certo, aqui não existe o que não dá certo, tudo aqui tem que dar certo. Nos programas que nós já passamos, nós mostramos aí, ou já mostramos ou vai vir pela frente a plantação da teca. E essas girolando que estão na tela, gente, é o top do mundo. Eu não vou me envaidecer de falar do Brasil, não. É o melhor da genética de Mato Grosso para o Brasil e se estende mundo afora. Pode ter certeza que em breve, tanto o seu Getúlio quanto a Marisa já vai preocupar em exportar esses animais, que o girolando, na realidade, eles se comportam em qualquer parte do planeta. A Marisa está aqui do meu lado. Marisa, chega para cá. Mais uma vez, nós andamos na região, chega para cá. E hoje... O momento agora é um momento de falar, acho que para vocês é gratidão, tudo isso que você vê, que você acompanha ao longo da sua vida. Qualquer assunto que nós vamos abordar de interesse para quem está em casa nesse exato momento. A gente estava conversando em relação à integração lavoura-pecuária, né, que é o ILP ou ILPF, Integração Lavoura-Pecuária-Floresta. Porque aqui está onde estão essas novilhas girolando, que acabaram de ser mostradas, é uma área que a gente plantou milho e já plantou o pasto junto, porque a gente vem recuperando pastagem para ter uma pastagem de mais qualidade com a lavoura. Então a gente planta o milho, faz o nosso silo e o pasto vem depois para os animais. E aí até coincidentemente a gente está aqui nesse pasto que a cerca também foi feita de teca. Quer dizer que o reaproveitamento dessa cerca que está na tela, na realidade, é da sua plantação de teca. Há 18 anos atrás você colocou as mudas e hoje elas estão servindo para fazer... qual que é a durabilidade de uma cerca dessa? Você tem mais ou menos na cabeça, Marisa? Não, a gente não sabe porque é um experimento. Então, toras abaixo de 15, por exemplo, que você já não vende tanto para marcenaria, até tem alguns trabalhos de artesões e marceneiros que fazem um trabalho de colagem, uma coisa mais manual, muito interessante também, mas de uma forma assim, mais de você vender um volume, normalmente essas não tem um mercado. E então para a gente serve, a gente já tem usado, tem cerca aí de teca há tipo 7 anos que tá tudo bem. Intacta. A gente tem que ver como que ela vai reagir, né? A gente fez um tratamento nela, passou um óleo queimado e tudo, mas estamos apostando que ela vai ficar aí uns anos. Então quem trabalha com pecuária também tem esse benefício do que não é vendido como negócio de madeira, né? Maria, essas imagens estão mostrando, essa aqui é a entrada da fazenda de vocês, né? Quando você vem de Juara para cá, você pega a estrada de chão e as imagens estão mostrando quem que deu a ideia de fazer o corredor também a plantação de teca. Eu adoro plantar árvore, né, Radamés? Plantar é comigo mesmo, todo ano eu planto um pouco, ou de frutífera, ou mesmo árvores da região, ou teca. E então a gente fez esse corredor. Você vê, não está dando para ver porque a gente está ao contrário, mas vários animais estão ali para pegar essa sombra que ela proporciona. Então é também uma ideia, a gente não tem de fato, porque a gente tem muita árvore nativa. A mata virgem ainda? Não, eu digo nos pastos mesmo. Sempre foi uma preocupação do meu pai manter palmeira, que tem uma diversidade enorme aqui, né? De bacuri, gairova, inajá, buriti... mutum, tem muito tucum, tem muito tipo de palmeira e muitas árvores que a gente preservou. Mas áreas que são mais de lavoura, o cara pode chegar lá e fazer uma linha de teca, que daí ele está no Integração Lavoura-Pecuária-Floresta, que eu particularmente acredito, acho muito interessante. Vamos ver para futuramente plantar algumas linhas pela fazenda. A Marisa participa hoje de grandes lives e a live hoje ela não é nacional, é uma live mundial. Essas lives são referência delas em preocupação ao meio ambiente também, ao cuidar. Isso é sempre falado, ultimamente é um assunto muito em pauta, né, Radamés? A preocupação com o meio ambiente, e ontem até a gente conversou sobre isso, que eu acho assim, tem que derrubar,
essa conversa tem que vir depois de tudo estar na produção máxima. Acho que o Brasil ainda tem uma margem, tanto que a gente cresce a cada ano sem aumentar área. Isso quer dizer que você está sendo cada vez mais eficiente naquela mesma área. Naquela que você tinha 100 animais, hoje, se você estiver bem manejado, você consegue ter 200. Talvez depois você vai conseguir ter 300. Então, acho que tem uma margem aí grande para o produtor brasileiro, com todas essas tecnologias, uma delas que a gente está falando no momento, integração lavoura-pecuária, para você ter mais eficiência nas áreas que já estão abertas, que já são consolidadas para a produção do agronegócio. Marissa, quem está nos acompanhando, 105 municípios, estado de Rondônia, quem quiser saber um pouco da pecuária GV5, da história do seu Getúlio, da história sua, que é uma história muito bacana, ela vem... O mundo hoje é de tecnologia e aperfeiçoamento. Se você não se aperfeiçoar, você fica para trás. Tem algum endereço eletrônico, algum site que as pessoas possam entrar e saber um pouquinho da história de vocês? Com certeza, vocês podem acompanhar, fica o convite aqui para acompanhar nosso Instagram, que é @GV5estrelas. O Radamés vai colocar aí no rodapé. Já está na tela. Tem o nosso Facebook também, que é GV5 Estrelas também. E o nosso canal no YouTube, que é do Grupo 5 Estrelas GV5 também. Da Teca eu tenho que eu comecei até um pouco recente. Quem quiser entrar no ramo da Teca, presta atenção, o endereço aí para você tirar suas dúvidas. É Raiz_Teca Maressa. E, por exemplo, alguém que está nos assistindo, seja em qualquer parte na fazenda, sítio, chácara, que tem curiosidade para tirar dúvida, essas pessoas podem fazer pergunta, você responde? Claro, pode mandar inbox, pode mandar na foto mesmo, quando tiver postagem. A gente sempre responde e a gente está aqui para atender o que puder compartilhar de conhecimento. Acho que isso é a melhor coisa, né? Você fazer sozinho... Você fica pequeno, grande todo mundo expande. Na realidade, para fechar esse dia de prosa, as imagens estão na tela, dessas beldades que é a Girolando. E na tela também o gir leiteiro caminhando em um dos corredores da fazenda. Olha que imagens perfeitas. Tudo isso, vocês foram considerados ao longo dos anos, bem lá atrás, um dos maiores produtores de Nelore do estado de Mato Grosso. A região da Juara foi uma das maiores produções de Nelore, gado de corte, do Mato Grosso para o Brasil. Hoje, você está falando de um assunto muito importante. Hoje vocês têm o corte, vocês têm praticamente o gado de leite que é referência no mundo e hoje a Teca também faz parte da sua vida, é uma das engrenagens que você colocou há 18 anos atrás. Tem fazendeiro que não aguenta, ele às vezes ele deixa a sua fazenda para a opção em plantação da soja, do milho e do algodão. Com essa extensão de terra grande que vocês têm, hoje você é a mais próxima do seu Getúlio, existe esse pensamento de deixar um momento e uma das fazendas produzir o soja? Com certeza absoluta. Eu acho que quem não tiver condições de acompanhar essa demanda e esse crescimento que exige você ter lavoura junto com pecuária e tudo, vai acabar sendo tão pressionado por empresas, grupos maiores e vai acabar arrendando. Então, a gente tem uma indústria aqui a céu aberto gigantesca, né? Os nossos produtos estão chegando, daqui a pouco eu acho que elas vão naturalmente dar o ar da graça. Eles estão meio eles estão olhando para ver o que está acontecendo, curioso. Vamos devagarzinho, e a nossa edição, ela vai cobrindo as imagens, né? E vamos aqui, você quer ver, ó? Nós vamos passar por lá de lá, fica bem à vontade que eu vou falar uma coisa para você. Olha elas aqui, ó. Marissa, quando você vê esses animais que aqui estão na tela, já o nosso cenário de fundo, vamos chegar um pouco para cá, todas elas levam a marca 5 estrelas. E uma da parte da frente, ela tem FIV, que é a fecundação in vitro. Se eu estiver falando besteira, você me corrige, porque ao longo da vida você vai aprendendo a ser um pouco veterinário, um pouco zootecnista. Essas beldades aqui, na realidade, Marissa, elas são produzidas, esses animais são 100% crioulos GV5. São. Todas essas novilhas aqui são oriundas de matrizes GIR GV5, ou talvez uma ou outra seja de algum animal que a gente tenha adquirido, que a gente também tem essa preocupação de trazer um sangue novo, né, de estar atualizado com a genética, a melhor genética que tiver disponível no mercado.
Mas é tudo GVCE, né? A nossa série da Girolando é GVCE. Depois elas recebem um número definitivo, que muda completamente. Ó, ela gostou, né? Tá querendo sair também, né? Ô Maressa, a aptidão leiteira desse animal, muitas das pessoas têm a curiosidade e assustam quando nós falamos assim, uma novilha da pecuária GV5 está produzindo 50 litros de leite. Não é de assustar porque vocês investem nisso, né? Assim, a gente tem a responsabilidade de fornecer genética e o produtor de leite tem a necessidade de proporcionar o ambiente, a alimentação, o bem-estar, toda a parte de sanidade para ela atingir o máximo potencial genético dela. Se você pegar uma novilha dessa e jogar ela num pasto ruim, não der uma ração, não der silo, não der trato, não fizer, aí ninguém faz milagre, né? Não, tem que ter todo o trato e todo o cuidado. Se você olhar para cima, você vai ver uma fila. Elas estão na fila da curiosidade, ó. E da sombra da teca. Esses animais, muitos deles foram lá para o outro lado da fazenda. Hoje aqui um lote de aproximadamente quase 500 animais nesse pasto aqui. E hoje vocês estão aptos a atender praticamente todo o Brasil, porque os animais de vocês, teve animais que foi para Bahia, Rio de Janeiro, retornou para a cidade natal, que é Minas. Então isso é uma prova que, na realidade, hoje a pecuária GV5 se especializou dentro de tudo que nós falamos, mas o gado de leite hoje é uma das referências de vocês. Eu acho que o Girolando é o nosso carro-chefe, o Girolando meio sangue, mas a gente tem um Nelore com muito potencial, que a gente está muito satisfeito, e agora a gente começa a disponibilizar porque a gente está produzindo touro para nós mesmos, né? Porque a gente Quando nós falamos de Nelores, é esse Nelore que está na tela, aquele Nelore que nós filmamos aqui. Com a Maressa, ela foi a anfitriã aqui mostrando para a Radamés. Até chegar a esse ponto não é fácil. E esses Nelores hoje da fazenda, da fazenda também? É produto GV5? A gente já tem doadora SEAC, né, que é a nossa marca, a nossa série da BCZ no Nelore é SEAC. A do Gira é SEAP, que é 5 estrelas agropecuária, aí você tem que trocar uma letrinha conforme você muda a raça. Temos doadoras ainda de outros criadores que a gente admira e que são produções já reconhecidas e tudo. Lembra para quem está nos vendo aqui as fazendas parceiras da pecuária GV5, Maressa? A VR, né, que é a base do Nelore do... Sim. Ah, você diz de GIR? Não, o Nelore VR como vocês começaram. Aí hoje vocês têm grandes parcerias com os maiores também do Brasil que vocês foram buscando. O senhor Getúlio sempre falou, com o bom você faz bom e o bom você faz o melhor do mundo. Então hoje vocês têm Brasília, parceira de vocês? A gente tem animais deles no GIR, Brasília, Calçolândia, Mutum, Santa Luzia, né? Vários criadores já renomados, consolidados, Calçolândia. Então a gente continua hoje em dia, claro que menos, que a gente não tem uma necessidade de ficar buscando, porque a gente já tem uma solidez, né? A gente já tem um gado com bastante linhagem, a gente tem esse acompanhamento de acasalamento direcionado, então o nosso próprio plantel já atende, a gente vai crescendo dentro dele e eventualmente, claro, prestigia algum outro produtor para trazer para cá. Muito bem, o Dedo de Prosa, a sombra dessa teca e na companhia das beldades, que é o Girolando de Mato Grosso para o mundo, intercalado ficou a rede social da Maressa e com o telefone para que você possa adquirir os animais da pecuária GV5. Tá aqui, ó, elas estão todas aqui, olha que maravilha, que beldades, né? São animais que estão prontos. Já estão inseminados esses aqui, Maressa? Ou ainda não? Devem estar já caminhando para inseminar. E você vê que é um animal dócil. Você tem interesse em renovar o seu plantel? Não tenha medo, risca o telefone aí, ó. O telefone está na tela e nós vamos trazer você para fazer um ótimo negócio. Você pode usar o seu banco de preferência, seja Sicredi, Sicobi, Bradesco, Banco do Brasil, Safra, o banco que você quiser, na melhor qualidade do Brasil, Pecuária GV5. E a nossa produção aqui muito ágil, né? Muito ágil, muito ativa. Está dizendo, amanhã é aniversário da Maressa, né? Ô Maressa, Deus te abençoe, em nome do seu pai Getúlio, em nome dos seus irmãos,
aqui nos estúdios o Radamés Filho, Getúlio Vinícius, que é o seu afilhado, a Juliane, todos nós queremos desejar a você um feliz aniversário, que é dia 25 agora de junho, ela completa mais um ano de vida. A Fazenda vai estar em festa, porque ela está recebendo lá o esposo, que mora em São Paulo, e os filhos para comemorar o seu aniversário. Maressa Vilela Bittencourt, parabéns para você